Olá, salve Maria Imaculada! Bem-vindo, bem-vinda aqui ao nosso canal Parábolas de Fé. Que bom que você clicou aqui no vídeo, é a primeira vez que você está acessando aqui o nosso canal. Eu te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho, curtir o vídeo, deixar o seu comentário, o seu amém. E desta maneira, o YouTube vai indicando este canal para mais pessoas, permitindo que a palavra de Deus chegue mais longe a mais corações. Contamos aí com a sua ajuda. Deus abençoe. Salve Maria Imaculada! E vamos então agora acompanhar o Santo Evangelho de hoje comentado, antes nos colocando na presença de Deus, rezando: Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência, peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelho de hoje, desta terça-feira, dia 30 de agosto, estamos vivendo a 22ª semana do tempo comum. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 4, versículos 31 a 37. Naquele tempo, Jesus desceu a Cafarnaum, cidade da Galiléia, e aí ensinava-os aos sábados. As pessoas ficavam admiradas com o seu ensinamento, porque Jesus falava com autoridade. Na sinagoga, havia um homem possuído pelo espírito de um demônio impuro que gritou em alta voz: O que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és o Santo de Deus. Jesus o ameaçou, dizendo: Cala-te e sai dele. Então o demônio lançou o homem no chão, saiu dele e não lhe fez mal nenhum. O espanto se apossou de todos, e eles comentavam entre si: Que palavra é essa? Ele manda nos espíritos impuros com autoridade e poder, e eles saem. E a fama de Jesus se espalhava em todos os lugares da redondeza. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Ave Maria, Mãe do Puro Amor, dai-nos a graça da obediência e da docilidade à palavra de Deus, para que, repletos de sabedoria, possamos irradiar a luz de Cristo em nossos corações. Amém. Vamos refletir, meditar este Santo Evangelho de hoje, desta terça-feira, dia 30 de agosto. Jesus que desceu a Cafarnaum, a cidade da Galiléia, e ali ensinava aos sábados. Jesus que continua a nos ensinar com a sua palavra, com o seu evangelho. E Jesus que nos convida a sermos instrumentos para passar a palavra de Deus a todas as pessoas, sermos a voz de Deus, sermos a presença de Deus onde quer que nós estejamos. Jesus que estava ensinando e as pessoas ficavam admiradas com o seu ensinamento. Por quê? Porque Jesus falava com autoridade. Jesus vivia o que ele pregava. Ele não dizia: Olha, façam o que eu estou dizendo, mas não façam o que eu estou fazendo. Não. Pelo contrário, Jesus vivia, e por isso que ele falava com tanta autoridade, por isso que as pessoas ficavam admiradas. Por isso que é importante não só falarmos, não só sermos instrumentos de Deus, boca de Deus, para que Ele fale através de nós, mas que o nosso coração seja todo de Deus para que Ele possa agir também através de nós. E nós somos os primeiros ouvintes desta palavra quando estamos falando, quando estamos falando da palavra de Deus, que essa palavra já possa adentrar ao nosso coração e ir nos moldando. E aí a gente vai ouvindo a palavra de Deus e percebe que precisamos ainda mudar muito. Temos que nos converter ainda muito. Quantas
atitudes, falhas, quedas, vacilos em nossa caminhada. E a gente não pode se acomodar dizendo, ah, é difícil, não vou conseguir viver isso. Ah, mas eu tenho que perdoar até 70 vezes 7, chega uma hora que não dá. Ah, mas eu tenho que rezar por aquela pessoa que me quer tanto mal, pelo meu inimigo. Olha, tem essa parte aqui já fica difícil, eu não vou conseguir fazer. E aí a gente se acomoda, diz que é muito difícil. Não, nós temos que ter esta busca constante. Temos que ir querendo ser melhores nesta luta diária contra o mal que quer assolar as nossas vidas, que quer adentrar a nossa história, nossa família. Ah, aquela pessoa não adianta mais eu rezar por ela. Tanto eu já falei para ela mudar de vida, sempre digo, falo para ela ir à missa, falo para ela ir à igreja, mas você já está abandonando, não está mais rezando por ela? Seja constante, persista, permaneça em oração por aquele seu filho, sua filha, seu neto, sobrinho. Ah, ele não tem mais jeito. Não, nós temos que continuar rezando e pedindo, porque para Deus nada é impossível e no momento certo, Deus vai converter o coração daquela pessoa. E a graça de Deus também vai nos auxiliando para que a gente seja melhor, para que a gente comece a compreender mais e comece a perdoar, comece aquilo que a gente achava que era difícil, aos poucos a gente vai percebendo que é possível, não pelo nosso mérito, mas porque Deus age em nós, porque nós permitimos que Deus haja através de nós, é pela graça de Deus, sozinhos nós não vamos conseguir. É verdade, olhando a palavra de Deus, vendo o grande desafio, a gente pode até, né, falar, não dá, isso é impossível. É verdade, para você sozinho é impossível, mas você com Deus tudo pode. Pela graça dele, ele vai te fortalecendo, vai te fazendo ser mais paciente, compreendendo melhor aquele inimigo, rezando por aquela pessoa que te persegue, perdoando. Sabe, o perdão não é o esquecimento, mas é começar a compreender que Jesus perdoou do alto da cruz e nos ensina a fazer o mesmo e olhar aquela situação com misericórdia da alma, pedir que ela se salve, que o Deus Pai tenha misericórdia também daquele irmão, daquela irmã que te feriu. Claro, a marca fica. Não é que você vai apagar da sua memória, mas você começa a olhar de um outro modo e ter misericórdia para com essa pessoa, rezando e querendo a salvação desta pessoa que te persegue, que é teu inimigo, tua inimiga. Então, Jesus falando ali no Evangelho com autoridade, ensinando com autoridade, as pessoas admiradas. E na sinagoga havia um homem possuído pelo espírito de um demônio impuro. E esse espírito impuro gritou em alta voz: o que queres de nós, Jesus Nazareno? Você veio para nos destruir? Eu sei quem tu és. Tu és o Santo de Deus. O espírito maligno sabe quem é Jesus. Percebe que não basta nós sabermos quem é Jesus. Nós temos que saber quem é Jesus e dobrar os nossos joelhos a ele. Ele é o Senhor das nossas vidas. O inimigo não faz isso. O inimigo sabe quem é Jesus, mas não dobra os joelhos. Não é humilde. É a soberba. Então, muito cuidado com isso, com a falta de humildade, com a soberba, com a sua vaidade. Cuidado para não ir se afastando de Deus. Nós temos que sempre render glória a Deus. Ele é o Senhor da nossa vida, da nossa história, da nossa família e é o Senhor que deve conduzir a nossa vida, o nosso dia a dia. E aí Jesus percebe que Jesus não estabeleceu diálogo não com o inimigo. Só disse, cala-te e sai dele. E o demônio lançou o homem no chão e saiu dele e não lhe fez mal nenhum. Com o inimigo nós não devemos ficar dialogando, não. Quando a tentação, quando o perigo, quando as ciladas se aproximam de nós temos que
nos afastar, não temos que ficar conciliando, não, do inimigo distância, permanecer sempre na graça e no amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Que a Virgem Maria, aquela que pisa na cabeça da serpente, afaste de nós todas as ciladas do inimigo, do demônio e nos proteja sempre com seu manto sagrado, nos conduzindo ao colo de seu Filho Cristo Jesus. Encerrando então com esta Ave Maria. Que o mal se afaste do seu coração, que você possa querer se aproximar de Deus. Clame pela Virgem Maria, é ela que pisa na cabeça da serpente do mal aí na sua vida. Então vamos rezar com muita fé, pedindo essa proteção de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Obrigado pela sua companhia, por curtir este vídeo. Se este vídeo te fez bem, te fez refletir, te fez crescer aí na fé, no amor a Deus, curta, deixe um joinha no vídeo, o seu comentário, o seu amém, coloque nos comentários também os seus pedidos de oração, para rezarmos por você. E aqui na tela aparece o logo do canal, basta você clicar e se inscrever. E no outro lado da tela nós temos uma sugestão de vídeo para você acompanhar aqui no canal um outro conteúdo. Deus abençoe, salve Maria Imaculada!